da festa. Um abraço caloroso da família Ituano. Nossa, muito obrigado. Lembrando que todos jogam no Ituano, venham torcer, venham participar com a gente, porque é um gás a mais, é um 12º jogador a mais em cada partida. Lembrando que estamos aí disputando a Série D do Brasileiro. Ano que vem tem Paulista, ano que vem tem Copa do Brasil. E se Deus quiser, ano que vem Série C do Brasileiro também. Vamos lá, vamos juntos. E quem não é sócio torcedor, seja agora mesmo, faça seu cadastro no site do Ituano Futebol Clube ou diretamente na sede do Galo. É baratinho, gente. É uma mensalidade baratinha por mês. Você tem acesso ao estádio, tem acesso à arquibancada coberta exclusiva para sócio e torcedor. Tem desconto no comércio da cidade. Tem muitas benfeitorias. Sorteio de brindes. Os patrocinadores estão sempre oferecendo alguns brindes aos torcedores, aos sócios e torcedores. Seja um sócio torcedor do Galo Ituano. Juntos somos mais fortes. Forte aí não, para não sacando, né? Ele vai se ver todo mundo de cabeça. Ah, tão curto. Thank you.
Cadê o meu... Cadê meu troféu? Faço parte dessa história também. Hã? Tem um monte, olha lá. Tudo bom? Faz o que ela quer.
daí o Jeff guarda. Ah, daí ele é foda, hein? Mas comeram carne, né? Mas é, acabou. Thank you.
grande, né? O dono da bola não vai bater? Batata não perde a mania de reclamar, né? Ei, lógico, velho. Pé alto, pô. Atenção, amigos torcedores, por gentileza, anunciando novamente a perda de uma chave do carro. Se alguém encontrou essa chave do carro, estiver com ela por aí, estiver agora ouvindo a gente, traz aqui próximo ao som, a pessoa que perdeu a chave está aqui ao lado do som. Se você encontrou a chave de um veículo e foi perdida, se você encontrou, por gentileza, e está nos ouvindo, traz aqui para a gente próximo ao som, aqui na beira do gramado. O proprietário que perdeu a chave está aqui aguardando, ok? Obrigado, gente. Vamos lá,
Né? Você notou que o tempo é de bola rolando, não tem firula, não tem lateral, é dentro de campo. Você notou isso no jogo? É perde e ganha, perde e ganha, perde e ganha, rolando. Não tem parada. Uma falta, beleza. O tempo enrola. É, normalmente enrola. Olha lá. 6, 7. Rapaz, tá feio. Tá feio, viu? Tudo 7 segundos, 10 segundos, bateu uma falta. Não tem aquela enrolação, um minuto pra bater a falta. Futebol é diferente, cara. Né? Tô falando pra ele. Se ele notou que os 30 minutos foram praticamente 30 de bola rolando. E os caras não rolam. Lateral, o cara pega e já sai tocando, escanteio, bate nada. Cadê meu troféu? Eu faço parte dessa história aqui. Tenho 3 títulos aqui, ó. 2 títulos e 1 vice, filho. É. Dos 6 que o clube tem, 3 eu tô junto. Sabe como é difícil filmar fechado, velho? Eu filmei o segundo jogo da molecada. De amarelo não peguei, não peguei. De amarelo eu cheguei, faltava 10 minutos pra acabar. Caramba! Nossa, Vini! Beleza, hein? Vai, Juninho. Vamos, Juninho. Vai pra dentro, Juninho. O desempenho dele tá baixo hoje. Vai contar 0-0? 3-2. Sacanagem, Juninho, pô. Tá uma várzea hoje, hein, velho. 19 minutos. 30, né? Pô, que bosta, hein, louco. Hã? Mas foi parada cardíaca? Tava em casa?
Cat tá aí? Cat? Não, tá em casa? Ele tá arrasado. Aniversário do, seu, do pai dela hoje, não é? Aniversário do pai dela. Vai querer disputar com batata. Tá de sacanagem, né, André? Concentrados, né? Pode gritar, ó, André, ó, André, vai tomar nas costas já. Puseram ele do lado amoroso, rapaz, só pra foder ele. Fique vendo. Guardou o seu, hein? Dá assistência a um passe desse pra ele. Atenção, senhoras e senhores presentes. Foi encontrado um celular. Se você perdeu e está procurando o seu celular, está aqui próximo do som, ok? É só estar aqui bancada, se foi você que perdeu o celular, está aqui próximo aqui bancada no sistema de som, ok? Mas como você vai saber de quem que é? Tem que desbloquear por senha. Né? Como é que você vai perguntar para a pessoa? Confirmando a perda do celular, esse celular foi encontrado próximo à praça de alimentação, na saída da arquibancada ali, tá? De repente a pessoa não está aqui, pode ser que esteja lá na praça de alimentação. Se alguém vê alguém perguntando sobre o celular, está aqui no sistema de som. Daqui a pouco, terminando o
jogo, a gente vai estar na praça de alimentação, qualquer coisa, a gente deixa na portaria do estádio, com segurança do estádio, ok? Também se alguém encontrou aí uma chave no carro, com um chaveirinho, justiça, né, da justiça, se alguém encontrar uma chave de um veículo, com um chaveirinho da justiça, se tiver com você agora, está nos ouvindo, está aí a chave, traz aqui próximo som que a pessoa que perdeu está aqui, tá? Ou se você de repente na praça de alimentação ouvir alguém falando a chave, por gentileza, peça para deixar na portaria do estádio, com a segurança do estádio, que o proprietário também procura lá. Ok, gente? Daqui a pouquinho nós voltamos a lembrar vocês. Obrigado. Bater, filha da mãe. Porra. Ou eu ficar tremido, ele vai falar que eu sou ruim. É. Barbicho de bode.
acabamento, rapaz, bonito. Chegou! Valeu, torcedor!